Bom, então, a todas as crianças atendidas pelo São Martinho, um beijo carinhoso a todos vocês, muito felizes que agora vocês estão dentro do Criança Esperança. Tenho certeza que vocês vão conseguir multiplicar ainda mais o impacto do belo trabalho que vocês fazem aí, tá? E não perde no sábado, Maria Fernanda vai bombar no caldeirão. Valeu, tchau, tchau. Obrigada.